vamos chegar de fininho na malandragem, na sagacidade, na malemolência, para não assustar ninguém. Fala aí, rapazes, tudo bom com vocês? Aqui é o Carpenedo e na live de hoje, meus chegados e chegadas, bonitos e bonitas, na live de hoje a gente vai continuar jogando a Blood and Wine, que é a segunda DLC. É maldade chamar isso aqui de DLC, porque é bom demais, é a segunda expansão, é quase uma sequência do The Witcher 3. Vamos continuar fazendo aí missões secundárias, atividadezinhas gerais no mundo, né? Aquecendo para o Cyberpunk 2077, que tá quase aí, falta menos de uma semana. Então vamos jogar o RPG anterior da CDPR, né? Que é um jogo maravilhoso. Já vou mandar um continue aqui pra medir o tamanho da pica do meu SSD, pra vocês verem como carrega rápido o jogo. E mandar um salve pra Rapaze. E aí, Thiago VVV, beleza, mano? Fala, GBR. E aí, meu querido Gabriel 28, beleza? Salve, Vini Marcante. E aí, Guilhermes, beleza, mano? Ó, uma boia aí, já tá ligado nos rituais de introdução, aí sim. E aí, Davi, beleza? Boa tarde, mano. E aí, Sérgio, tudo certinho, velho? Fala, 15 Orc. Ele falou que eu estou jogando o jogo favorito da geração PlayStation 4 e Xbox One dele. Esse aqui é sem dúvida o melhor jogo da geração, né? Até o Cyberpunk sair. Vai que ele supera, né? Ainda acho que dá pra considerar ele como um jogo de geração passada, né? O Vini falou, imagina se o Cyberpunk é adiado. Nem Satanás adia esse jogo, cara. Já tá a mídia física rolando na mão da galera, né? O pré-load já tá quase aí. É segunda-feira o pré-load. Agora não tem mais volta. Agora não interessa. O jogo pode estar um cocô. Vai ser isso aí mesmo. Não adianta. Eu tô ligado que os meus colegas da imprensa já estão jogando e eu estou com uma grande inveja deles, né? Faz parte. E aí, Pekira, beleza? Deixa eu ver que missão que a gente vai colocar aqui primeiro. Eu consegui praticamente limpar as missões secundárias. Não sobrou muita coisa. Eu vou fazer esses contratos de bruxos aqui, que é basicamente de matar criaturas, né? São boss fights, eu acho que vão ser legais pra gente acompanhar aqui em live. Vamos lá, vamos medir a pica do SSD, ó. Vou dar um fast travel daqui. Aqui pra aqui perto, ó. Vamos ver o tempo que vai levar esse loading aqui. Nossa! Parece até um console next gen, só que muito antes do console next gen eu já estava jogando assim. KKK, momento Master Race, ignorante, desumilde. Tem que ter, né? Peço perdão já. Desde já. E aí, Caio Bito, beleza, meu mano? Ele falou, acordo pensando em Cyberpunk, como pensando em Cyberpunk, durmo pensando em Cyberpunk. Cara, eu te entendo, velho. Tá difícil. Tá difícil tirar a cabeça. A gente parece apaixonado. Sabe quando o indivíduo, ou a indivíduo está apaixonado, está acometido de uma paixão que parece uma doença? Não é à toa que o radical da palavra paixão vem de pathos, do grego, que é o mesmo de patologia, né? A gente está apaixonado por Cyberpunk. Eu te entendo. Olha que massa a galera fazendo vinho aqui. Acho muito detalhe muito legal esses detalhes da construção de mundo do The Witcher. Galera, tá lagando aí pra vocês, se tiver dando umas travadas, me avisem que eu reduzo os gráficos aqui. Porque esse jogo é pesadinho pra transmitir com o gráfico todo no talo. Boa tarde, Tyler, beleza? E aí, fã do Hayashi? O 15 Orc perguntou se já fiz a missão que o cavalo fala. Não fiz ainda. Não fiz. E me disseram que tem uma missão muito boa do carpeado aqui e eu quero fazer ela hoje. Só que também me disseram que ela fica escondida no mapa. Se vocês souberem onde eu encontro essa missão, eu vou lá fazer já já. E aí, Frank White, beleza? O Vini perguntou, ralinha amanhã? Ralinha amanhã. Amanhã teremos live de Halo com a Rapaze. E aí, Doug, beleza? Falou que tá dando uns lagzinhos, então vamos abaixar os gráficos, né? Vamos ser mais humilde. Eu vou reduzir do ultra, ó, que trágico, eu tenho que abaixar, tá tudo no ultra. Vou ter que abaixar pro alto. Inadmissível, e desligar o Hairworks, né, que esse negócio pesa que é uma desgraça.
Aí no alto fica mais de boa. E aí eu não preciso mexer na resolução também. Aí. Agora vai ficar mais lisinho.com. Thiago, eu não sei quanto é que tá custando essa DLC. Eu tô ligado que vive aparecendo em promoção a edição completa do The Witcher 3. Que foi a que eu comprei na Steam. É uma edição que vem o jogo, as duas DLCs, e eu lembro que eu paguei R$ 30, cara. Super barato. The Witcher sempre aparece por um precinho camarada. Até porque o jogo já saiu faz uns bons anos, né? Toma lá, O Vini gabiado. falou pra eu limitar pra 60 FPS. É uma boa ideia, cara. Ainda tá lagando pra vocês? É que esse jogo é estranho. Tipo assim, às vezes tá sobrando hardware. Eu vejo no MSI tá sobrando. E ainda laga na transmissão. Minha boca tá mais seca que bacalhau. É estranho, cara. Não sei explicar. Ora, Mas eu vamos. vou fazer isso. Eu vou ligar agora aqui a trava. Vou travar 60 FPS, né? Que tá 75. E torcer para que isso dê uma melhoradinha. Porque esse jogo é muito esquisito em transmissão, cara. Esses programas de transmissão é uma dor de cabeça. Boa parte das vezes. Aliás, quero avisar os senhores e senhoras que em breve o pai estará de microfone novo. Chique demais, né? Eu usei esse mesmo mic aqui desde 2016. Fazia um tempinho já que eu tava a fim de pegar um microfone melhor, né? Pra melhorar a qualidade do áudio. Até porque os meus últimos vídeos têm tudo sido de voice-over, né? Só a voz sem vlog. E aí eu peguei um microfone novo. Ele só falta chegar, né? Vai demorar um pouquinho ainda, eu acho. Mas peguei um mic novo, então em breve, novidades. Pô, não tá. Cara, eu coloquei a trava aqui no Riva e ele não tá travando. E beleza. Adoro quando a trava de FPS não funciona. Deixa eu ver se colocando trava pelo jogo dá. Porque o bom é que esse jogo tem trava de FPS dentro dele, né? Aí, agora sim. Agora travou a 60 pelo jogo. Agora é pra ter dado uma segurada no lag. Vamos ver. Me avisem qualquer coisa também. Exatamente, vocês vão poder ouvir a minha voz mais com uma melhor qualidade e futuramente com mais ganho. Uma das coisas que me incomoda um pouquinho nesse meu microfone é que ele É não isso tem muito ganho, não tem aí, muito volume. E aí eu vou pegar um microfone novo por conta disso também. Vamos ver o que é esse contrato. Pera, o que esse cara quer? Ouvi o seu chamado. Queria falar comigo? Sim, estamos num mato sem cachorro. Mas aranha é o que não falta nele. Você precisa de um faxineiro, não de um bruxo. Você não tá entendendo. Elas são gigantescas, do tamanho de porcos ou cachorros. Pretas e peludas lançando suas teias. Não estamos falando de aranhas, então. Esses são aracnomorfos. Pode chamá-las do que quiser. Você precisa esmagar essas malditas, ok? Aquelas cavernas seriam um belo armazém para os barris, se não fossem esses monstros. Esse não é o contrato que eu vim fazer, creio eu, mas estava aqui, eu vou pegar o serviço, né? Até porque imagina aranhas do tamanho de cachorros. Aranhas pretas peludas do tamanho de cachorros. Meu amigo, eu não queria viver nesse mundo do The Witcher. Ainda bem que no meu mundo o máximo que você vai ver de uma aranha assim pessoalmente é desse tamanicozinho assim. O Vini falou, vou sair da live, até a aranha não é comigo. Então, quem tem aracnofobia, eu vou fazer o seguinte, eu vou avisar quando a quest acabar. Que aí vocês podem voltar de boa. Não, não vai embora, Vini. Volte. Não me abandone. Gabriel falou que a quest do Carpeado fica entre a estrada que tem fast travel da Fazenda Bazani e o fast travel posto de comércio. Tá, eu vou lá daqui a pouco. Terminando isso, eu vou lá então. Ah, Tyler, eu tô ligado. Fallout tem uns bichos tenebrosos também, né? Uma coisa de cada vez. Precisamos falar sobre a recompensa. Vamos lá, vou negociar meu pagamento. A gente faz assim, a gente sempre joga lá em cima, só pra testar o sujeito, Ah, né? não é um valor que consigo cobrir?
Aí ele fica meio irritadinho. Que tal uma pequena redução? Aí você vai descendo. Não, não, não. Você está exagerando. Ih. Aceite minha oferta ou pagarei outra pessoa. Tasquei ele alto demais. Irritei ele. Então vai ser o preço que ele quer mesmo. Eu falei, não. Não, vou ensinar aqui pra vocês como é que negocia. E aí eu vou lá e falho o bagulho. E aí, meu grande Breno, tudo bom, mano? É o aniversariante do dia. Mandem seus parabéns aí pro Breno. Vamos lá, vamos meter porrada nas aranhas. Eu vou ficar bem. Devo insistir, Conde. Você ficará muito mais seguro conosco ao seu lado. É nessa caverna aqui, eu nem prestei atenção no que ele falou. Ah, depois eu vejo isso aqui. Ah, tá aqui, ó. É nessa caverna mesmo. Vou acender uma tocha aqui dentro da caverna. Ó as aranhas. Quem tem aracnofobia, não veja a live agora. Fica só ouvindo. Porque, meu amigo, eu entendo. Até eu que não tenho aracnofobia, eu acho muito medonho essas aranhas aqui. Muito feia, cara. Muito feia. Aliás, live passada de The Witcher, vocês tinham mencionado pra eu pegar a Arondite, que é a melhor espada de prata do jogo, né? Eu achei que vocês estavam falando de uma outra arma. Uma outra espada. Eu peguei, eu fiz a side quest dessa espada. Tá aqui, ó. Arondite. Essa arma é muito boa, cara. É muito boa. Sim, Vini Bad Guy, eu tô jogando a segunda e última DLC, a Blood and Wine. Taca fogo na aranha. Essa aqui tem mais vida e tá mais esperta também. Essa espada é muito estileira, cara. Olha o brilho que ela faz. Ela fica amarela, meio dourada quando você faz uma sequência de golpes. Essa espada é muito, muito animal. Salve GCT, beleza, mano? Nossa, o tamanho daquela aranha! Caceta! Prende os pais! Vou matar as pequenininhas antes. E peço perdão se não tá dando pra enxergar muita coisa, porque as cavernas desse jogo são escuras mesmo. Não tem muita escolha. Isso me lembrou um negócio meio nada a ver agora, mas tem muitos jogos que eles usam a escuridão com uma proposta de gameplay ou de narrativa, né? É pra ser escuro e ele é escuro. As cavernas de The Witcher são assim. Um jogo que é assim, mas a galera dava um jeito de burlar, eu lembro disso, era o Tibia, né? Eu já falei algumas vezes aqui que eu na minha pré-adolescência era muito viciado em Tibia. Que pra quem é mais novinho, talvez não conheça, é um MMORPG das antigas aí. Mas que permanece vivo até hoje. E no Tibia... Nossa, agora que eu vi que eu não tô me curando porque eu não tô com nenhum item de comida ativo. No Tibia as cavernas são muito escuras. Só que, pra facilitar os farm, o que a galera fazia? Eu incluso aí, a gente tacava o brilho do jogo no máximo. E aí a caverna ficava clarinha, clarinha. Tinha até um programa externo que você baixava, que era o Tibia Light, Tibia Luz, alguma coisa assim, que servia só pra iluminar a caverna. E também pra mudar a skin do teu boneco. Só você podia ver a skin, os outros não viam. Mas, né, era um jeito do cara que não pagava o premium, a assinatura premium do jogo, ter direito a alguma skin legal, assim. Era taxado como hack, isso. Tinha gente que pegou banimento. Isso tudo pro player enxergar dentro da caverna sem precisar usar uma magia de luz ou uma tocha. Doido, né? Trabalha que nem mulher. Sempre tem algo melhor. O GCT falou que pros australianos essas aranhas são normais. É, pra eles isso aqui é uma
sexta-feira comum, né? Matar aranha gigante na caverna. Sim, Matheus Rosa, essa espada aqui é da DLC. Você ganha fazendo uma missão secundária na Blood and Wine. Sempre tem algo melhor. O Léo perguntou aqui... Primeiro, salve, mano. Ele perguntou, quando eu for jogar o Cyberpunk em live, como que eu vou conseguir censurar cenas de sexo? Então, pelo que falaram, tem um filtro de nudez no jogo, né? Quando eu estiver jogando em live, acho que eu vou deixar esse filtro ativado, né? E eu não vou em nenhuma atividade que eu sei que vai ter Two Plague Two Plin no Hatch of Fly, né? Eu vou evitá-las. Às vezes acontece, você não espera, né? Mas aí eu vou, se acontecer lá no meio, eu vou lá e, sei lá, mano, fecho o jogo, vou fazer outra coisa, né? Mas eu vou ativar o filtro de nudez e eu acho que já vai resolver isso. Alguma novidade? Tudo resolvido. Fui lá dentro e fiz uma limpeza. Graças aos deuses. E a você também, claro. Obrigado. Passar bem. Hora de voltar pro meu caminho. Até mais. Olha só, eu vim pra cá pra fazer uma outra missão, mas esse cara apareceu ali no caminho e já me arranjou um serviço. Nunca falta serviço pro Geralt, né? Quem faz um trampo bem feito, né? Nunca falta serviço. Elias Monteiro, seja bem-vindo. Valeu por seguir. A clientela do Geralt é imensa. Que é um cara que ele é ponta firme, entendeu? Mikasa, seja bem-vindo ou bem-vinda. Valeu por seguir. Estamos juntos. Guilhermes falou, vou ter que jogar Cyberpunk só de madrugada. Peguei para Xbox. Cara, essa aí é minha vida na maior parte dos jogos aí que eu faço pre-order. É esperar virar meia-noite. Eu já deixo minha latinha de Monster no congelador. Tudo preparado, né? Com Cyberpunk vai ser parecido. Ele libera 9 horas da noite na Steam. Salve, Conran, beleza? Vamos lá, deixa eu... Rapazes, sua preocupação me comove de verdade. Mesmo assim, esperei muito tempo por este dia. Então, perdoe-me, mas devo prosseguir conforme o planejado. Ah, parece que meu guia chegou. Saudações. Saudações a você, Lobo Branco. Suponho que tenha visto meu anúncio. Que pergunta tola. Você está aqui? Então, deve tê-lo visto. Perdoe-me, devo me apresentar? Conde Beledal, um grande admirador de seus feitos. Obrigado. Não é algo que bruxos ouvem muito. Todo mundo nessa DLC é meio baba-ovo ou arrogante. Partir sozinho com este bruxo? Os dois ao mesmo tempo. Ele é um sujeito robusto, sem dúvida, mas sua expedição é arriscada demais. E não nos levar com vocês é... Perdoe meu linguajar, é uma tolice. Está exagerando, Vilmar. Creio que eu possa sobreviver metade de um dia sem ter alguém para limpar minha bunda por mim. Meus guardas se queixam, bruxo. E aí, Zerafi, seja bem-vindo ou bem-vinda. Agora, vamos ao que interessa. Como você veio, obrigado, sem dúvida, por causa do anúncio, tenho uma proposta extraordinária para lhe fazer. Sou um amante, bruxo, da natureza. Um devoto da vida selvagem. E Tussan é o lar de muitas espécies não encontradas em outros lugares. Gostaria que você me acompanhasse em uma expedição cujo objetivo é... preservá-las. Ah, sim. Naturalmente, saberei me proteger caso seja necessário. Meus guardas sempre vigilantes. Eles contarão à minha esposa sobre qualquer descuido meu se eu sofrer um único arranhão. E daí, ai de mim. Esse cara é um naturalista, pelo visto, e ele quer proteção. Conde Beledal, o famoso avicultor, não é? Ah, hein? Esse era o meu avô, meu caro. Mas meu negócio é o comércio de vinhos. Importa as melhores safras para Covir, minha terra natal. É essa a razão de minhas visitas frequentes a Becler, nas quais gosto de... desfrutar da natureza, digamos assim. Precisa mesmo de um bruxo para desfrutar de algo? Pegue seus guardas, leve-os e poupe dinheiro. Eu poderia, é claro, mas eles também merecem descansar um pouco, relaxar. Ha! Certo, rapazes? Além disso, tenho muito dinheiro e preciso gastá-lo. Quem vai me pedir?
Ah, okay, né? Então trata-se de um homem rico, muito entediado, que procura emoções. Também tem a Clarissa, que... Vilmar, por favor. Quem e o quê? É... minha filha. Sempre volta das minhas viagens com alguma lembrancinha ou outra. Ela as aguarda ansiosamente. Mas não nos encontramos para falar sobre minha família. Temos que discutir nossa aventura, não é? Esse cara está escondendo algo. Salve, Pacton, beleza? Conde Melbilau, gostei. O nome desse cara é... um nome carinhoso, gentil. Vou arrumar minha postura e beber aguinha, porque a galera mandou, né? Vocês mandam, eu obedeço. Vamos lá. Que trabalho é este? Preciso saber de uns detalhes antes de poder responder. Aonde estamos indo? O que devo fazer exatamente? Em termos bem claros, admiraremos a flora e a fauna local. Enquanto isso, talvez eu preserve uma coisa ou duas. Preservar? Tenho este dispositivo, veja. Um parestesoman. Ele é... captura imagens. Um parisesta o quê? É como um megascópio móvel que captura instantes, transformando-os em ilusões, nas quais eu me baseio para pintar um quadro. Pô, o cara tem uma câmera. Então, no século quer 13. Que te acompanhe, procurando por animais e flores e... É mais ou menos isso, sim. Contudo, antes você terá que encontrar as criaturas que eu desejo capturar. Conheço apenas as localizações aproximadas de seus habitats. Bem, e se algum problema surgir, nós teremos a sua espada pronta para ação, certo? Então concorda? Vamos negociar, né? E agora espero negociar melhor. Um contrato bastante incomum. Concordo plenamente. E estou preparado para pagar uma quantia proporcionalmente elevada. Não se importaria de falarmos primeiro sobre o quão elevada será essa quantia, não é? Por que me importaria? Por favor, só me diga quanto você quer receber. Ah, esse cara é rico. Eu vou tacar lá em cima o valor. Sublime! Negócio fechado. Topou de primeiro. O cara realmente tem bala na agulha. Ele não tava pra brincadeira. Não parece ser difícil. Ficarei feliz em fazer algo agradável pra variar. Sublime! Nesse caso, aqui está o seu mapa. Antes de vir para cá, enviei pedidos para diversos caçadores locais. Eles localizaram os habitats da espécie em que estou interessado e marcaram seus limites no mapa. Bem pensado. Isso poupará tempo, será mais fácil de rastrear. Tá pronto pra ir? Sim, vamos lá. A luz parece perfeita agora. Que maravilhoso isso. Achei que era uma câmera, mas é mais do que uma câmera. Ele tem a precursora da GoPro montada na cabeça. Esse cara, ele tá muito à frente do tempo dele. Eu gostei dele. Ele tem muito dinheiro, mas ele gasta em coisas úteis. Tipo esse capacete aqui. O GCT falou, eu tenho 3 galinhas. Chá, Xô, Xu. Xu era uma galinha mamífera e as outras eram normais. Se Xu parisse um filho, Xu paria um pinto ou um ovo. Essa é nova, hein? Essa eu não conhecia, essa aí é boa. Eu jamais vou lembrar, mas eu achei muito boa. Salve, Gabriel Prox, beleza, mano? Sublime, sublime. Vamos nessa, então. Deixa eu ver o mapa que ele me deu. Será que é isso aqui? Não, acho que eu vou ver no inventário. Aqui, esse mapa aqui. Deixa eu ver, acho que ele não vai pedir pra eu identificar no mapa, né? Acho que ele já vai me dar mastigadinha agora. Olha, já me deu mastigadinha. Não, parece deu não. Parece que eu tenho um mapa, então vou na frente. Não, deu sim. Não seria melhor ter vindo com os seus guardas? Está de galhofa. É ótimo sair debaixo das asas deles. Pode acreditar, eles são super protetores, chega a ser opressivo. Quero admirar a fauna, preservá-la,
Não quero vê-los matando-a por um temor injustificado pela minha vida. E se a vida selvagem nos atacar? Então, não teremos outra escolha. Não desejo ser a ceia de coisa alguma, de você. Mas se as criaturas permanecem calmas, não precisa provocá-las. Isso é de máxima importância para mim, na verdade. Tá, cara, não interessa aí. Só quero que você corra bem rápido, tá bom? Não quero ter que ficar esperando ninguém. O Fando Reage perguntou se eu já joguei Quake com um RTX. Sim, mano, eu zerei Quake 2 RTX. Eita, tem um... Nossa, um urso tudo durão. Olha lá. Olha isso. Olha esse urso durão. Bugadaço, urso, mano. Parece Play 2 esse urso. Olha lá. Mano, olha lá, o urso morreu e ficou durão, mano. Olha isso. Ai, cara, que da hora. Eu tô impressionado com a quantidade de bugs. Ouviu isso? Que tem na Bloodwine em comparação ao jogo base. Não ouvi nada. Obviamente, seus sentidos são mais apurados que os meus. Tenho que confiar nisso. Eita. Malditos a pantera caçadores. Tá com a patinha presa. Deviam esperar por um urso. Prenderam uma pantera em vez disso. Veja, um filhote. Você vai ajudar. Brilhante. Você é liberta. E dizem que bruxos não têm coração. Isso irá terminar. Não, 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 assim não. O que você fez? Liberei a pantera só pra matar ela, né? Porra, pantera ingrata. Bicho ingrato. Bicho ingrato, eu te dei a vida. Salvei. Não, vai tomar no lombo agora. Ninguém manda ser ingrata. Não precisava ter matado ela. Tinha filhotes. Não pretendia, pode acreditar. Estava preocupado com sua segurança. Foi pra isso que me contratou, não foi? Suponho que tem razão. Vamos prosseguir. Mas tenha mais cuidado, por favor. Tá, eu que tenho mais cuidado, né? Eu vou lá. Eu faço a boa ação de soltar a pantera. Amplos para um homem da cidade. A pantera me ataca, eu mato a pantera e eu sou o vilão. Vinho, natureza, pintura. Imagino que a vida de um bruxo deva ser mais monótona. Com todo respeito. E é. Mas jamais é entediante. Não consigo compreender como alguém consegue lidar com as mesmas criaturas todos os dias. Você tem esposa? Tá ouvindo? O Geralt já tá esperto. Ou você tem esposa? Centopeias gigantes. Que delícia a sua esposa, debaixo amigo. Debaixo da terra, cavando túneis, fazem um som distinto. Podemos usar isso para encontrá-los. Geralt, comedor de casadas. Mentira, o Geralt é um homem do bem. Dá pra ouvir alto e claro daqui. Devemos estar perto do ninho. Chegamos. Bem, esta posição não é boa. Não posso capturar uma boa imagem daqui. Tá bom, espere. Acharemos um lugar melhor e mais seguro para você. Pise com cuidado. Centopeias gigantes notam os sons mais suaves e as vibrações mais leves. Se acordar uma, ela despertará com raiva. Que tal aqui? Não sei. Não está perto demais? Certo. Vamos achar outro local. Parece um lugar seguro. Seguro, talvez. Mas não é possível avistar nada daqui. Tá bem. Continuaremos procurando. Porra, nunca tá bom, cara. E centopeia gigante é uma desgraça, né? Que bicho tenebroso desse jogo. Me dá um pouquinhozinho de fobia, confesso. Aqui, quem sabe? A distância parece boa, a luz também não é ruim. Sim, isso vai funcionar perfeitamente. Aí, agora sim. O Vini perguntou aqui, tu viu que o TGA contratou um monte pode de atores pra apresentar fora o evento? Me dê um minuto, o que acha pensar disso? Eu vi, vai ter vibrações. O Tom Holland, a Brie Larson. Vou tentar jogar uma bomba, a Gal Gadot. Lançar um sinal. E tome cuidado, não se aproxime.
Eles estão contratando vários atores. E assim, o que que eu acho, cara? Primeiro que assim, não é nenhuma novidade, assim. TGA sempre contrata atores de Hollywood pra apresentar. Entre os apresentadores tem sempre os atores. Então não é muita surpresa. E sei lá, eu acho bacana, né? De certa forma é tentar pegar emprestado um pouquinho do nome do cinema, do evento. Mas talvez seja importante, seja útil, né? Porque qual que é a realidade dos videogames? Videogame é uma indústria maior do que o cinema e a música juntos. A indústria do videogame é a maior indústria do entretenimento, em termos de grana, né? Mas ela ainda é vista por muita gente como brinquedo, né? Como brincadeira de criança, né? Não é tratada como uma mídia arte, como o cinema é, né? E parte da proposta do The Game Awards me parece que é tentar mudar um pouco disso, assim. Né? Porque tem toda essa cara pomposa de premiação, parecido com o Oscar. Então talvez eles chamem esses atores não só pela popularidade deles, né? Atores populares atraem mais gente pro evento, né? É um marketing pro negócio. Mas também pegar um pouquinho da credibilidade do cinema, dos Oscars, né? Para o TGA. Então, eu não entendo a revolta da galera de Python chamando atores, eles nem jogam videogame. Ah, mano, é apresentador, ele não tá lá pra jogar. Muito né? obrigado. Tenho mais um pedido. Eu não ligo. Eu Os pavões do boa. Local estão fazendo seu ritual de acasalamento. Eu adoraria ver isso. Aparentemente, um bando deles vive perto daqui. Podemos ir. Só não vá achando que vai conseguir vê-los se acasalando. A temporada acabou há um mês. Ah, que pena. Eu queria muito capturar suas caudas magníficas em pleno esplendor. Não há nada que você possa fazer se eles não estiverem dispostos a se exibir? Talvez desafiá-los de algum modo, provocá-los? O que você tem na cabeça? Não tem uma cauda. E é provável que nenhuma brote em mim tão logo. Estava pensando mais na linha da magia de bruxo. Dizem que vocês podem exercer influência sobre as criaturas inferiores. É, sim, acho que posso tentar. Porém, não posso prometer nada. Esplêndido. Considere-me satisfeito. Não posso apontar a localização do bando com precisão, mas um caçador me indicou locais prováveis. Vou marcá-los para você. Muito bem. Vamos encontrar alguns pavões. Vamos procurar pavões. Esse cara é safado. Ele queria ver os pavões acasalando. O Vini comentou aqui que vai ter anúncio de filme no evento também. Aí eu acho meio zoado. Estava eu aí pensando. Acho meio nada a ver, porque por realmente que, perde pavões? O foco do TGA. Minha... Foco é videogame, não filme. Minha filha os adora. Mas vai ter Eles trailer do Matrix 4, né? Eu quero muito ver, então... Né? Não vou reclamar dessa vez. Vou passar um paninho. Sim, Gabriel, eu também acho isso, cara. Não teve E3... Então é possível que a gente veja ainda mais anúncios no TGA. O TGA já vinha bem forte de anúncios faz um tempo, né? Mas em ano de E3 pode ser mais forte ainda. Tem tudo pra ser o maior evento de games do ano. E aí, RG Domingues, seja bem-vindo ou bem-vinda. Valeu por seguir. Estamos perto. Fique com os olhos na nuca. O barulho desses pavões é muito, muito engraçado. Reparem. Tá, eu tô ouvindo eles lá em cima. Só que rastro mesmo eu não vejo nada. Achei. Está ouvindo? Estão chamando um ao outro. Pena de pavão fedorento. Estamos chegando perto. Uma pena do traseiro, coberta de gordura. O pavão perdeu ela recentemente e a gordura tem um cheiro distinto. Agora devo conseguir achar o bando. Nota que bando. Que deleite para os olhos. Ah, que adorável. Agora, se eles pudessem abrir suas caudas... Verei o que posso fazer. Encontre um bom lugar. Pronto! Use sua magia, bruxo! Tá, vamos tentar negociar com os pavões aqui, né?
Olá, deu boa. Que bonito, cara. Que coisa linda, palmãozão. Olá. Sorria, por favor. Nossa, que centopeias gigantes. Droga. Nossa, onde elas vieram? Devem ter nos seguido. Pra trás. Se a centopeia matar o pavão, vou ficar de cara. Isso foi tenso. Creio que já atingi minha cota de meus sonhos por hoje. Um dia excelente. Que aventura maravilhosa. Pegou tudo o que queria. Sim. Nesse caso, é hora de voltar ao seu acampamento. E é hora de molhar minha mão também, né? É hora do meu pagode, do meu pagamento. Devolvo o seu senhor a vocês, são e salvo. Você tem a nossa gratidão, mestre. Viram, rapazes? Não havia o que temer. Obrigado, bruxo, por cuidar do nosso querido conde. Parece que o passeio fez muito bem a eles. Deu-lhe um novo ânimo. Espere aqui um instante, Geralt. Pegarei minha bolsa de moedas para pagar as dívidas. Novo ânimo? Ele estava para baixo? Ele não comentou, não é? Há 10 anos, a menina dele, seu nome é Clarissa, caiu do cavalo. Está entrevada desde então, não pode andar sozinha. Ela enchia a casa de vida antes da calamidade, uma fada feliz que levava alegria a todos os cantos. O conde levava ela para as viagens com frequência. Ela também amava os animais. As excursões que ele faz agora, ou melhor, as pinturas que leva para casa, são a única janela que ela tem para o mundo exterior. Nossa, que história bonita, cara. Lamento por tê-lo feito esperar. Uma das suas travessuras foram desconcertantes. Mesmo assim, para mim, hoje foi um sucesso. Parece que até mesmo os bruxos têm senso de humor. Às vezes podem fazer algo maluco. Bom saber. Sim, sou o cara doido e imprevisível. Sua recompensa, use-a bem. Obrigado. Tenho outra questão que gostaria de abordar. Dentro de alguns dias, exibirei meu trabalho para alguns amigos. Meu círculo, por assim dizer. Você gostaria de vir? Sinto-me lisonjeado. Eu aceito. Por que não? Se eu passar pela área? Esplêndido. Nesse caso, eu verei meus alojamentos. Estou hospedado com um amigo durante minha passagem por Tussan, próximo a uma aldeia chamada Francolartes. Estarei lá. Até mais. Gostei desse cara. Sim, Vini. Doom Eternal é uma diferença absurda jogar no console e no PC. É outro jogo, cara. Doom é outro jogo. FPS no PC, bicho, é tão melhor, cara. Especialmente Doom. Sim, Thiago, eu vi que chamaram o Tom Holland. Eu comentei aqui já. Eu acho bacana, porque atrai visibilidade pro TGA, né? Tá, eu tenho que esperar até meio-dia pra ir até o piquenique. Deixa eu ver onde é no mapa. Que eu já vou meter um fast travel pra lá. Sim, Gabriel, a dublagem do The Witcher 3 é meio inconstante, assim. Mas eu gosto bastante dela. Eu gosto. Às vezes a galera pega pesado. Eu acho que ela tem uma cara meio de filme de sessão da tarde, assim, meio cartunesca às vezes, né? Mas não me incomoda. A dublagem do Geralt é perfeita. E acho que é o mais importante, né? O Vini perguntou quantas horas que eu tenho no The Witcher 3. Dá pra ver aqui, ó, bicho. Estamos na Steam. Só apertar um Alt Tab lá em cima, ó. 130 horas.
Eu tenho 130 horas no The Witcher 3 no total e 16 horas que eu tô jogando essa DLC aqui. Pensa, 16 horas numa DLC. Isso é The Witcher. E aí, Samuka, beleza? Boa noite, Lauriston. Eu tô botando muita fé no Cyberpunk, sim, cara. Eu acho que ele tem tudo pra ser um marco, assim como The Witcher 3 foi um marco. Deixa eu ver, eu tenho que aparecer no meio-dia, né? Tá, deixa eu acelerar o tempo, então. Deixa eu meditar até o meio-dia. Macho quanto a fêmea da centopeia de Beauclair são predadores formidáveis. As feras preferem caçar em grupos. Mesmo assim, o autor desta obra extraordinária conseguiu capturar um exemplar solitário, preparando-se para atacar. Olhem para o caçador que, embora esteja totalmente ciente do perigo, carrega um olhar de fria determinação em seu rosto, enquanto aguarda o momento ideal para atacar. Ele tirou uma selfie, mano. Ah, Geralt, você veio. Que maravilha. Venha, por favor. O cara virou a câmera assim, estou ó. Estou contente virou, em vê-lo. Mandou tenho um biquinho. Um presente para você, e pronto, e tirou a foto. E não aceitarei sua recusa. Achei que ia ser uma exposição séria, cara. Você pode vender com blackface. Se quiser, é claro. Mas ficaria honrado se você o colocasse numa parede de sua casa. Ah, obrigado. Essa aí tá bonita. Essa eu vou levar pra minha casa. Essa eu vou expor lá. E aí, meu guerreiro James, tudo bom? Traidor do Xbox. Xbox corno. Eu traí o Xbox. Beleza, mano? Vou perguntar da filha dele, que eu gostei. Achei bonita a história. Conversei com seus guardas no acampamento. Eles me contaram sobre Clarissa. Lamento pelo acidente. Obrigado. Suas palavras gentis significam muito para mim. Como Clarissa tem passado? Provavelmente Lamal pode esperar pelo seu retorno. Para receber seus presentes, você quer dizer? Já enviei dois. Ela não precisará esperar pelo meu retorno. Ao voltar para casa, pretendo passar por Doblatana. Dizem que pode se ver Silvanus por lá. Sim, eu conheço um por acaso. Seu nome é Torque. Ele pode ser cruel, mas pela quantia certa, ele fará o que você pedir. Esplêndido. Obrigado pela dica. Envie a ele minhas saudações. Perguntar da exposição também, porque esse cara Belo é gente público, boa. Você tem muitos amigos. Todos eles parecem estar bajulando suas pinturas também. Ah, quando se tem muito dinheiro como eu, amigos sempre ficam em volta como moscas na carne fresca. E eles o elogiam copiosamente por cada tropeço, arroto e espirro. Nem todos são bajuladores mentirosos, não foi o que quis dizer. Só a maioria, infelizmente. Por que se incomodar? Por que os convido, afinal? Sou um empreendedor e preciso colocar meu negócio acima de aversões e simpatias pessoais. Além disso... Além disso? Às vezes, eu exibo uma pintura completamente fracassada só para ouvi-los dobrando a língua para encontrar os superlativos certos, tentando elogiar um pedaço de lixo. Naturalmente, quanto mais querem me agradar, mais alto eles elogiam minha obra-prima. É diabolicamente divertido. Eu gostei desse cara. Esse cara é esperto. Foi um prazer te encontrar. Agora, adeus. Aquela pintura da selfie, certeza que ia sair. É a pintura ruim que ele coloca ali no meio só pra ver a galera babando ovo. Pra ver quem que é os paga-pau. Pô, isso aqui era pra ser só um contrato de bruxo, no fim das contas, foi meio que uma missão secundária, foi legal pra caramba. Achei que ia ser, tipo, enfrentar um boss, assim, como geralmente é, né? Mas foi bem legal. Não que enfrentar o boss não fosse legal, né? Mas foi melhor do que eu esperava. Agora eu vou fazer aquela missão que o Gabriel falou do carpeado, né? Só que eu não lembro. É...
E aí, Gabriel, você está assistindo aí ainda? Eu quero a localização daquela missão do carpeado. Eu vou procurar no chat também. Lauriston perguntou aqui se eu acho que vai dar pra entrar em todos os prédios do Cyberpunk. Não, não cria esse tipo de expectativa. Entrar em todos os prédios, todas as casas, isso não. Pode ter uma exploração melhor, assim, maior em termos de verticalidade e tal, mas entrar em todas as casas, todos os prédios, não, calma lá, ainda é um jogo de Xbox One e PS4, né? Ainda não é simulação da Matrix. Ó, o Gabriel falou, entre o Fast Travel, Fazenda Bazani e Posto de Comércio. Nice, valeu, mano. Deixa eu procurar aqui no mapa agora. Tomara que eu tenha descoberto. Ah, tá aqui, ó. Fazenda Bazani e o Posto de Comércio. Nossa, é uma área bem grande. Será que é esse ponto de interrogação aqui ou nada a ver? Ah, tá. Ele falou que fica numa área meio escurecida antes da ponte, na floresta. Tá. Eu vou procurar mais ou menos por aqui, então. Só deixa eu ver onde que é o Fast Travel mais próximo, é pra trás. Opa, já tava indo pro lugar errado. Tenho uma mania de seguir o indicador de missão amarelo, sempre, assim, no instinto. Conran falou que é perto de um ninho de monstro. Beleza, vou ficar de olho então. Uma área meio escurecida, perto de ninho de monstro. Opa, apareceu ali um indicadorzinho de missão. Olha esse lobo, cara. Tá bem de boa, bem bonzinho. Gostei desse lobo. O lobo tá do lado das cabritas e faz nada. Deixe-me em paz, por favor. Por que me escolheu como sua vítima? Tá sendo atormentada? Pelo quê? Perdoe-me. Tenho que perguntar de cara. Você é um humano? Já não confio mais nos meus sentidos. Então, eu sou um bruxo. O bruxo é humano? Depende, né? Eu vou colocar não, sou um bruxo, porque, né? É o mais próximo da realidade. Na verdade, sou um bruxo. Tem muita gente que acha que não mereço ser classificado como um ser humano. Alguns já conheci pessoalmente. Um bruxo? Mas não. Nem você pode me ajudar. Nunca se sabe. Me conte qual é o seu problema. Um ser nefasto, um demônio ou espectro me assombra. Não me dá sossego. Deseja algo, isso eu sei. Mas não sei o que. Todo dia ele aparece, me atormenta e parte. Ele está aqui agora, lá, para além das árvores. Não vejo nada. Claro que não. Ele não pode ser visto. Mas você pode vê-lo? Somente quando bebo da mistura. Ela me causa dores de cabeça, náusea. Mas tento tolerar isso para ficar de olho no espectro, meu tormento. Ah, tem um problema de encosto. Deixa este seu demônio, poderia descrevê-lo? Ele é um enorme cavalo, com cascos que ecoam na escuridão. Ele vem galopando até mim, para e fica me observando. E depois foge. Tem certeza de que não é um cavalo selvagem qualquer? A criatura não é desse mundo. Cavalo. Quando me olha, um frio terrível invade a minha alma. Ele é um mal condensado, com olhos negros e vazios. Sempre que aparece, o terror me invade. Paro o que estou fazendo e sinto congelar meu coração e respiração. Tá, qual que é essa mistura que a senhorita bebe pra enxergar o cavalo? Do que a sua mistura é feita?
Imagino que haja uma explicação para tais visões. Mistura algum cogumelo nela? Caucho tubo? Papada dançante? Quase isso. Boto só chapéus cinzentos comuns. Vejo que conhece ervas. Chapéus cinzentos? Essa variedade está extinta, se não me engano. Quase. Mas não totalmente. Cultivei alguns deles a partir de esporos desidratados. Achei que essa mistura de chapéu cinzento revelasse esse pesadelo. Eu tinha razão. Até onde sei, chapéu cinzento costuma produzir alguns efeitos colaterais bem poderosos. Embora possa de fato revelar o oculto, o imaterial. Sim, eu vejo mal. Melhor isso do que saber que ele está lá, mas não saber onde. Tá, vamos... Tá escrito aqui, ó, uma das opções de diálogo. Pare de consumir alucinógenos, o problema vai desaparecer por si só, né? Pare de usar droga, mãe. Para de comer cogumelo que deixa doido. O Han falou que é o cavalo unido assustando a coroa. Ele está em todos os lugares. Vamos descobrir. Mas, né, precisamos conversar sobre meu pagamento antes. É ouro que você quer? Em órens ou coroas de Novigrad. Também aceito florins. Não tenho moeda alguma. Na verdade, não tenho nada. Só batatas no porão. Tivemos uma boa safra este ano. Se cuidar disso rápido, por um fim na história, te darei muitos sacos. De acordo? Ou, na moral, que você vai me pagar com batata. Porra, vai... Pelo menos frita antes. Dá uma batatinha frita pra mim. Não, não vou aceitar pagamento. Coitado, a mulher não tem nada. Neste caso, não preciso de pagamento. Você precisa mais dessas batatas do que eu. Tudo bem. Você parece confiante que há algo por lá. Verei o que posso fazer. Vou começar investigando o lugar. Mariposas mortas, atraídas por fantasmas como são atraídas por uma luz de vela. Parece que há pelo menos um pouco de verdade nos delírios da ermitã. Manifesto do Flagelado, deixa eu ver o que é isso. Prezados filhos e filhas de Lebioda, fim está próximo. Corrijam sua conduta e depositem sua fé no tomo bom. Pois nosso profeta assim escreveu: afastar os prazeres da carne e abdicar do conforto é ocasionalmente recomendável, e valorizar a fortuna do próximo acima da sua é louvável. É por isso que nós, os flagelados do oitavo dia, nos castigamos e fustigamos a nossa carne para garantir que todos no mundo se beneficiem de uma vida longa e próspera. Qualquer mal, enfermidade ou má conduta que se esconda nos recantos sombrios deste mundo não perdurará, pois somos diligentes em desferir o açoite contra nossos corpos. Essa mulher é louca. Um chapéu cinzento comum, alucinógeno potente, teoricamente extinto. É raro ver um. Gotas de sangue no travesseiro. Há um rastro delas levando até a janela. Janelas bem fechadas. Preciso verificar o outro lado, ver se o rastro continua. Mariposas mortas, atraídas por fantasmas como são atraídas por uma luz de vela. Tem esse rastro de sangue aqui. A trilha de sangue inicia no travesseiro e termina aqui. O medalhão ainda está vibrando. Algo anda bebendo o sangue da ermitã à noite, disso tenho certeza. Preciso falar com ela, talvez ela possa me falar mais algo. Algo tá bebendo o sangue dela, que doideira. E aí, Musashi? Bruxo. Provavelmente é uma aparição que te atormenta. Ainda não sei de que tipo. Tem se sentido fraca ou exausta ultimamente? Notou marcas de mordida na pele? Como disse, sinto-me mais fraca a cada dia. E quanto às mordidas,
Claro, há piolhos e mosquitos aqui de montão. Isso não é piolho. Há algo muito maior bebendo do seu sangue enquanto dorme. Mas eu não durmo. Nem cochilo. Ele está sempre presente. Sempre observando. Não aguento mais. Infelizmente, não há muito que possa fazer. Não posso exterminar o que não vejo. Posso fazer uma mistura de chapéu cinzento para você. Tenho dois cogumelos sobrando. Basta para uma dose. Talvez assim veja o que eu vejo. Ih, rapaz, essa mulher quer me drogar. Este cogumelo mesmo em mim pode produzir efeitos colaterais desagradáveis e imprevisíveis. Verdade. Não há como prever os efeitos do chapéu cinzento em um corpo mutante. Tá, né? A gente não tem muita escolha. Vamos à droga. Uma mistura bem feita pode ser nossa única chance de descobrir isso. Muito bem. Já era hora de experimentarmos isso. Crianças, não usem drogas. O Geralt está fazendo isso porque ele é um profissional. Ele precisa desses cogumelos alucinógenos aqui para resolver o pepino. Se eu começar a balbuciar coisas sobre unicórnios e feiticeiras, ignore. Unicórnios e feiticeiras, eu sei do que você tá falando, Geraldo. Eu tô ligado. Bateu a saudade, né? Bateu. Porra, já deu PT já? Caramba, tá fraco o Geraldo. Vejo nenhuma aparição. Oh, uau! Este trevo é incrível! É isso que eu chamo de buquê. Quem disse isso? Ah, acordou! Fiquei preocupada. Você dormiu demais. Quase fiquei decidida a te dar um pouco de mel branco. Mas é meio difícil de fazer com os cascos. Carpeado? Carpeado? Que você tá pirando, mano? Que voz. É interessante. E é uma égua. Achei que éguas teriam uma voz mais feminina. Com base em quê? Sua longa experiência com éguas falantes? Até onde sei, sou a primeira que conhece. Tem razão. Pô, Carpeado, você tá bem louco, Carpeado. Deve ser a mistura que fez isso. Efeito colateral interessante. Não é ótimo? Devia usar mais desse negócio. Tenho tantas sugestões pra te passar. Infelizmente não posso. Beber muito disso poderia ser fatal. Ah, vou aproveitar a oportunidade, né? Não é todo dia que a gente pode trocar uma ideia com o Carpeado, né? Então vou perguntar sobre o porquê que ele sempre aparece quando ela subiu. Ei. Você sempre aparece quando eu assobio. Como você faz isso exatamente? Bem, você é meu humano. Preciso aparecer sempre que precisa de mim. Sim, estarei lá pra você quando o mundo cair. Ainda assim é estranho. Como é que atravessa um oceano inteiro às vezes e de vez em quando fica presa na menor das cercas? Por que isso? Ah, que posso dizer? Todos têm seus limites. Mano, até o jogo tá se zoando, cara, do teletransporte e dos bugs do Carpeado. Muito bom, velho. Ouça, tenho um contrato para finalizar antes que o efeito da mistura termine.
Certo, o monstro não vai matar a si mesmo. Primeiro, preciso ver com o que estamos lidando. Siga-me e tente não pisar em nenhuma planta ou animais pequenos. Tá bom, né? O carpeado falou, ou melhor, a carpeado, né? É uma égua, uma voz máscula. Geralt, precisamos vasculhar essa área com atenção. Vou procurar por pistas. Você fica aí e... Bem, fica esperando. Certo. Veja só isso. Cara, que sensacional. O carpeado tá me ajudando a investigar. Aqui. Essas aqui são pegadas de casco. E não é de qualquer cavalo velho, não. Foram deixadas por uma criatura astral, de outro mundo. Precisamos segui-las. Porra, carpeado, você manja pra caramba, hein? Acho que é a convivência com o Geralt todos esses anos. Aprendeu direitinho. Mariposas mortas geralmente significa que o fantasma está perto. É mesmo? Não me diga. E o que diz sobre o cheiro? É o mesmo que senti no cemitério em Vizima, quando estávamos caçando carniçais. O cheiro da morte. Não sinto cheiro nenhum. Não está me passando um trote, está? Ah, qual é? A piada é especialista em passar trotes. KKKK. Tudo bem. Agora sei com o que estamos lidando. Certo, Geralt. Vamos revisar o que já sabemos. Fala, Archer, beleza? Cara, carpeado manja demais, cara. Eu adorei a companhia dele nessa missão, tô adorando. Estamos lidando provavelmente com algum tipo de aparição ou fantasma. Ele visita a Ermitã à noite e bebe seu sangue. Mesmo se conseguíssemos encontrá-lo, não faço a mínima ideia de como lutar com ele. Geralt, por favor, deixe isso comigo. É definitivamente uma umbra, uma aparição imaterial que assumiu a forma de um cavalo. Uma umbra? Faz sentido. Umbras são completamente invisíveis mesmo para bruxos. Mas como pode ter tanta certeza? Porque não é invisível para mim, bobalhão. Ela está bem ali. Deixa pro pai. Carpeado manja. Mais que o Geralt. Está fugindo! Vamos, bruxo! Pula na cela! Precisamos pegá-la! Mais rápido! Lá está a umbra! Vamos, Geralt! Atrás dela! Ei! Precisa economizar minhas energias um pouco. Não sabemos quando ainda vamos precisar correr. Vai, Geralt, aproveita agora para falar... Vamos, carpeado! Eu quero ver a resposta. Geralt, precisamos ter uma conversa de homem para ela. Sem ofensa, mas suas habilidades de condução deixam a desejar, camarada. Você me faria um grande favor se tivesse uma mão mais firme e fosse mais seguro sobre para onde você deseja que eu vá. Ah, de vez em quando, eu não faço a menor ideia se vou para a direita, ou para a esquerda, ou giro. É, e seria ótimo se você pudesse responder aos meus comandos com mais fluidez. Ah, já ouviu essa? O cavalo entra numa taverna e o estalajadeiro diz: e aí, amigo, precisa tirar o peso dos ombros? Ha! Meu Deus, carpeado tá até contando piada ruim agora. Já consegue vê-la? Sim, está bem ali. Porra, carpeado. E o que você acha que eu tô fazendo? Porra! Carpeado tá ofegante já. Se é pra sermos sinceros, preciso perguntar. Por que às vezes você tenta me derrubar no meio de uma batalha? Nunca soube disso. Não lembro disso ter acontecido. Claro que não se lembra. Ô, carpeado. Olá. Heia! Ele desapareceu do nada. Pantera. Ah,
Marcelo Clerici, cavaleiro. Morreu ano passado. Tinha mais ou menos a mesma idade que nossa ermitã. Parece que o seu espírito se tornou a Umbra em forma de cavalo que atormenta Pinastre. Por que tá me contando isso? Eu sei ler e tirar minhas próprias conclusões. Só tava pensando em voz alta. Me ajuda a concentrar. Carpeado sabe ler também, obviamente, né? É um cavalo letrado. Cavalo culto. Cavalo não, égua, né? Me desculpe. Ainda não me acostumei com essa reviravolta. Geralt, é a Umbra! Ataque! Deixa eu explicar. Desembucha, e depressa. Por que está atormentando a ermitã? É ela que me atormenta. Ela se recusa a me perdoar. Me foi negado o descanso eterno e tudo por causa dela. Todo dia eu a visito e imploro por clemência. Implorar por clemência? Você bebe o sangue dela, deixa ela morrendo de medo. Não sei como explicar, mas sim, uma força monstruosa toma conta de mim. Embora eu também saiba que não alcançarei a paz até que Pinastre me perdoe. Você tá fazendo um bom trabalho, cara, pra conseguir o perdão dela. Chupando o sangue dela. E aí, Sir Roger, salve, mano. Boa noite, Seth. E André Fischer, seja bem-vindo. Obrigado por seguir. Você e a ermitã, como vocês se conhecem? Nos conhecemos desde bebês. Crescemos juntos, lado a lado. Eu a amava. Porém, ela estava sempre triste. Nada fazia ela se alegrar. O mundo assustava. Sempre achei que sua tristeza vinha do fato de ser pobre. Então fiz o impossível para nos tirar daquele vilarejo e encontrar uma vida melhor em outro lugar. Me tornei um escudeiro e a levei junto até o palácio. Mas logo, Pinastre percebeu que nobres não são melhores do que camponeses, nem de perto. Quando mesmo eu, ela já não pôde ver com bons olhos. Ela fugiu do palácio e se juntou aos flagelados. Larguei a corte para ficar perto dela. Mas ela me rejeitou. Disse que não queria ter me conhecido. Quando ela percebeu também a frieza dos flagelados, ela foi se tornar uma ermitã. Vejo com clareza agora. Embora nunca tenha entendido enquanto estava vivo. Na escuridão das profundezas sepulcrais, os vivos são chamas vivas e ofuscantes. Vemos todos os seus pensamentos de uma só vez. Agora entendo por que ela me rejeitou. Ela está cheia de raiva. Provavelmente foi o que te tornou uma Umbra. Pô, cara, tu é gado, hein? Por que tomar a forma de um cavalo? Um cavalo? Como assim? Todos os dias, desde que morri, sou tirado do meu túmulo por uma força que me faz correr. Depois disso, volto com sangue na boca. Não sei o que é isso, nem como aconteceu. Mas sei que o tormento não cessará até que ela me perdoe. Está me dizendo que ela me vê como um cavalo? É o que parece. A mesma forma que eu via você. Um cavalo chupador de sangue. Imagina, você tá bem de boa dormindo, você acorda, você olha pro lado e tem um cavalo mordendo teu braço, assim, andando uma, só uma mordiscadinha, uma beliscadinha, assim, chupando teu sangue. Que cena linda. Cavalo! Você deve ter feito algo terrível para que ela se recuse a perdoá-lo. Para ela preferir vê-lo sofrer. O que você fez? A ela? Nada. Mas ao meu cavalo eu o açoitei até a morte. E Pinastre viu isso. Labaredo, meu cavalo. Um nobre garanhão, mas difícil de montar. Uma vez me arremessou durante um torneio,
que queria muito vencer. Binastri estava tão contente em me ver participando. Eu, um filho de camponês, queria vencer por ela. Mas aquele cavalo me fez perder. Uma raiva se apossou de mim. Eu golpeei, golpeei, até fazer ele cair. Nossa, mano. Que dó. Ah, quanta culpa. Eu imploro, me perdoe. Nossa, labareda. Você judiou do seu cavalo, cara. Aqui no mundo de The Witcher, judiar do cavalo, sei lá, é equivalente a judiar do cachorro. Não, isso não se faz. E aí, Matheus CLB, beleza? Mas é isso aqui, ó. Eu não sou. Não é pra mim que você tem que pedir perdão, cara. Não posso perdoá-lo por isso. Não está em meu poder. Mas o seu cavalo pode. Por favor, faça qualquer coisa. Estou desesperado. Me ajude. Nobre égua, perdoe o meu pecado. Vamos, carpeado, é hora de mostrar a nobreza no seu coração de égua. Você pode livrar seu espírito perdoando-o em nome de seu cavalo, mas não precisa se achar que ele não merece perdão. Ele fez algo terrível. Não há desculpa para isso. Seu cavalo era leal. Fez o melhor trabalho que pôde. Pois é o que nós, cavalos, fazemos. É verdade. Sei que mereço o que me aconteceu. Mas não somos vingativos, não guardamos rancor, não nos magoa se somos deixados para trás em florestas infestadas de monstros. Então, em nome do pobre Labareda, eu o perdoo. Obrigado. Grande carpeado. Me sinto incrível. Quanto alívio. Me sinto leve. Carpeado tem um coração gigante, coração muito nobre. Que orgulho da minha égua. Nossa, que orgulho. Ah, muito bem. Acho que podemos voltar. As noites de Pinastra estarão livres de fantasmas de agora em diante. Algo a acrescentar, Geralt? Não. Vamos falar com ela. Que bicho maravilhoso. O fantasma se foi. Ele não deverá mais atormentá-la. Senti uma mudança. Como se tivesse me libertado de um porão apertado e úmido. Já achava que ninguém poderia me ajudar. Fico grata, bruxo. Você precisa agradecer a minha égua, na verdade. O monstro se foi graças a Carpeado. Então, lhe agradeço também, nobre criatura. Preciso admitir, com nossos poderes combinados, isso foi facinho, facinho. E agora? Seguimos o caminho? Vamos até o quadro de avisos mais próximo pegar um novo contrato? Exatamente. Embora o efeito da mistura esteja desaparecendo, já posso sentir. Em breve, não vou conseguir entendê-la. Que bosta! Tenho tanta coisa a mais pra dizer pra você e... Cavalos são criaturas sábias. Adeus, bruxo. Pô, tia, me vê mais um pouco dessa droga aí. Eu quero continuar conversando com a carpeado, meu Deus. Cara, que missão maravilhosa. Que missão sensacional. Esse jogo aqui, olha, sem palavras. Carpeado, nunca mais olharei pra você da mesma forma. Você se mostrou ter um coração muito nobre. Você já era um cavalo muito leal, eu já te admirava por isso. Mas depois de hoje, eu admiro o seu coração. Que bicho maravilhoso. Que bicho incrível.
Sensacional essa missão. Muito obrigado por todo mundo que falou pra eu fazer ela, porque ela ficava meio escondida, né? Era bem possível que eu fosse deixar passar. Valeu, rapazes. O James falou, imagina andar por aí falando com sua égua sozinho enquanto mata leoas. Esse jogo é maravilhoso, né, cara? Ele deixa a gente viver as nossas fantasias mais incríveis, né? Que é conversar com um cavalo. Exatamente, Seth. Impossível não gostar de cavalo. É um bicho muito leal, cara. Eu falo, o cavalo é o cachorro do mundo do The Witcher. Quem não gosta de cachorro tem algo de errado, né? Dá pra dizer o mesmo por extensão ao cavalo. Quem não gosta do cavalo tem que rever algumas coisas aí na vida. Ah, Gabriel, na live passada o Carpeado tava muito, muito rebelde, né? Ele não queria andar pelas pontes, ele tava travando em todos os lugares. Então eu reclamei, mas acho que eu reclamei com razão, né? Quando o Carpeado faz o serviço dele bem feito, eu elogio, né? Quando ele anda só sobre duas patas fazendo um RL, eu elogio mais ainda. O problema é só quando ele trava em cerquinha, mas como ele me explicou hoje, né? Isso é algo que acontece. Todos têm suas limitações. Então eu vou levar na boa. Eu relevo. O que tem aqui embaixo? Acho que é uma caverna aqui. Tudo em ordem! Sendo um bruxo ou não? Todos têm. Será que o Tianfanelli me dá um empréstimo se a minha esposa for a calção? O Archer falou aqui, depois pergunta o porquê da gente mamar a CD Projekt Red. Pois é, a gente mama esse estúdio mesmo, cara. Porque olha a missão que os caras fazem. Se você for pegar essa missão, tinha tudo pra ser uma missão chata, se você for olhar, descartar a narrativa, os diálogos. Era uma missão de investigar pistas, vai lá, matou umas panteras e voltou. Mas o jeito que eles transformam essa missão em algo legal, né? Utilizando o storytelling, construção de mundo, de personagens, é um negócio assim que... fora de série. Muito bom. Sim? O que é? Ora, por que alguém chamaria um bruxo, hein? Pra perguntar sobre as fofocas que circulam pela corte? Tem um problema com um monstro. Ah... foi você que colocou o aviso. Prossiga então. Desembuche. Do que isso se trata? Primeiro, meu querido bruxo, temos que estabelecer algumas normas. Considerando a vasta diferença em nossas respectivas posições sociais, sinto dizer que seu tom familiar me causa dissabor. Espero deferência. Espero que se dirija a mim como senhor. Ou, melhor ainda, Messer de Bourbon. Que cara babaca. Ó. Chamo você do que eu quiser, cara. Escute, amigo. Há uma enorme diferença entre nós. Mas não é de status. É que eu tenho duas espadas nas minhas costas. E você não tem nenhuma. Então eu chamo você do jeito que eu quiser. Lide com isso. Ou lide sozinho com o monstro. Caralho! O Geralt botou pra fuder. Essa foi que detorar. Desaforo. Registrarei uma reclamação na sua guilda. Reclama! Certifique-se de mandar para serviço ao cliente. Caer Morhen. Caedwen. Agora fale, antes que eu mude de ideia. Essa educação nortenha. Muito bem. Vamos ao ponto. Algo infestou o meu vinhedo. Ótimo. Deixa eu preparar o meu óleo de algo, então. Perdão? Preciso de mais informação do que isso. Onde esse algo foi visto? Alguma testemunha? Corpos para examinar? É esta a questão. Ninguém viu o monstro. Só ouvimos sinais de sua presença, um estranho arranhado e gritos agudos. E não há corpos para investigar. Os homens desaparecem sem deixar vestígios. Quem desapareceu, se me permite perguntar? O último foi um lavrador, creio eu. Apesar da vasta diferença de status social, será que você lembra do nome deste lavrador? Não. Fale com a minha esposa. Ela se envolve mais com o cotidiano dos empregados. Ela não está presente no momento. Foi visitar sua mãe, mas não deve demorar.
Eu adorei que o Geralt tá só aloprando pra cima desse cara, ele não tá perdoando uma. Esses ruídos que você mencionou, de onde eles vêm? Bem, de todos os cantos. Mas é mais fácil de ouvi-los na adega de vinho. Significa que o monstro deve viver no subterrâneo. Quando os ruídos são mais altos? À noite, assim como anos atrás, quando as construções tremiam. Daquela vez, um especialista concordou em investigar o caso, mas nunca mais o vimos ou ficamos sabendo dele novamente. Ah, acho que já fez perguntas o suficiente. Agora me diga, aceitará o contrato? Nossa, sim ou não? Esse cara é muito mala. Vamos falar sobre o meu pagamento. Você é o fodão? Depende. De que tipo de recompensa estamos falando? Você é o cara, igual você diz, então você vai pagar. E vai pagar bem. Ó, já tô vendo que já tá grande aqui o pagamento, assim que eu gosto. Cara cheio pra caramba, cara. Cara metido. E quanto? Você tá brincando? Ah, vai reclamar, é. Tava se pagando até agora, que é o conde da porra louca e não consegue pagar? Basta. Você aceitará minha oferta ou procurarei outro matador Perdi de fera? Perdi a negociação. A vida tem dessas, né? Um dia é o dia da caça, outro é o dia do caçador. Eu aloprei ele, agora eu vou ter que aceitar certo. O preço dele. Vou dar um jeito. Vou dar uma olhada por aqui primeiro. Depois quero falar com Madame de Bourbon. Muito bem, avisarei quando ela retornar. Enquanto isso, aqui está a chave da adega. Mas, por tudo que há de sagrado, não encoste nos barris de vinho. Ah, tá. Você acha que eu vou roubar teu vinho? Mano, eu tenho um vinhedo, cara. Eu tenho um vinhedo pra chamar de meu, cara. O que eu quero com teu vinho, cara? Baixa tua bola. Se coloque no seu lugar. O Caio falou, queria pontuar que a atuação do Cavalo Negro nessas cenas foram incríveis. Dê meus parabéns a ele, por favor. Pode deixar que eu mando um recado. O Cavalo Negro vai ficar muito feliz que ele trabalhou duro nesse jogo aqui. Exatamente, Vino. O Geralt não é cavalo, mas deu uma patada. Cavalo! Aloprou demais. E aí, Rai, tudo bom? Exatamente, a gente ganhou aqui na discussão com o cara porque a gente colocou ele no lugar dele, entendeu? Diga, bruxos comem queijo antes da sobremesa ou depois? Que silêncio. Pelo jeito o monstro tem hábitos noturnos. Preciso esperar até escurecer. Parece que o Geralt está falando de mim. O monstro tem hábitos noturnos. Vive numa caverna, no subterrâneo. Tá, eu tenho que esperar escurecer e voltar pra cá, então. Patrulhando de estômago vazio. Mantenham a calma! Não briguem! Certo. Vamos dar uma olhada. Ratos. Normalmente não sequestram lavradores. Mas o quê? Eita. Pratos despedaçados. Caíram na prateleira de algum modo. Talvez derrubados por algum abalo. Um túnel. Não, Seth, pelo que eu me lembro, nesse jogo aqui, se você tentar pegar itens de alguns baús, é considerado roubo. E aí você tem que arcar com as consequências. Tipo Skyrim. Skyrim é legal ensinar um macete pra vocês. Talvez melhorou. Muitos já saibam. Mas no Skyrim, se você colocar um balde na cabeça do vendedor, você consegue roubar as coisas da loja e ele não vê. Não façam isso, é errado. Mas é uma curiosidade legal. Ikimura. Quem tem aracnofobia, ó, alerta. Alerta de aracnofobia. Volte daqui a pouco. Não é exatamente uma aranha, mas é parecido o suficiente para atacar. Deixa eu baixar um pouquinho o volume. Alerta de gatinho, exatamente. E aí, Luca Lima?
Eu acho que contra o Blake foi um pouquinho injustiçado sim, cara. É um jogo muito bom. A galera pegou pesado. Tem mais. Tá, vamos voltar então. Voltar não, né? Tem mais caverna pra gente explorar. É, então, Vini, isso aqui é meio que um caranguejo misturado com aranha. Bicho muito esquisito, essas kikimora. Mas em últimos casos eu aviso, né? Porque é um bicho feio. Este túnel não acaba nunca. E aí, Felipe, beleza? Chegou atrasado, mas chegou bem antes do Amém. Talvez consiga atravessá-las. Eu acho que não vai dar pra empurrar essas pedras aqui. Dá sim. Essas não pareciam pedras empurráveis. Sabe quando você tá assistindo Dragon Ball? E aí você vê só aquele pequeno trecho do cenário, assim, que parece que foi desenhado depois. E você, vai quebrar isso aí. Vai lá e quebra, né? Videogames é a mesma coisa. Mas aquela não parecia ser uma dessas paredes. Eles disfarçaram bem. Pau aqui, mas também não enxergo nada. Às vezes vocês não sabem, né? Mas a vida do streamer é que tem uma luz atrás da minha cara, atrás do monitor aqui, que me atrapalha nessas horas que eu tenho que enxergar no escuro. E eu não aumento muito o brilho do monitor, senão me dá dor de cabeça. Aí aguenta, né? Agora ela morre. Aí. Cada vez mais interessante. Nenhuma Kikimora seria capaz de cavar isso. Os túneis foram criados por algo muito maior. Nossa, algo maior que isso? Largas e pesadas. Não, Vini, tem aranhas gigantes nesse jogo. A Kikimora não é exatamente a aranha do game. Tem outras que são literalmente aranhas gigantes. Essa aqui se parece com uma aranha gigante. As aranhas do jogo mesmo são mais parecidas com aquelas do Skyrim. Só que o Skyrim acho que dá mais medo ainda porque é a primeira pessoa, né? Nenhuma Kikimora seria capaz de cavar isso. Os túneis foram criados por algo muito maior. Algo com garras largas e pesadas. Ovos quebrados de Kikimora. Algo tem se alimentado deles. Felipe, a luz que eu uso aqui, ela já é regulável. Já abaixo bastante a intensidade dela. Se eu colocasse uma folha sulfite, eu não sei. Eu acho que não iria iluminar Nenhuma tão bem. Nenhuma Kikimora seria capaz de cavar isso. Os túneis foram criados por algo muito maior. Algo com garras largas e pesadas. Tá, aqui ele só tá repetindo a mesma coisa. Deixa eu ver pra onde que eu tenho que ir. Ovos de Kikimora. Preciso destruí-los antes que os filhotes nasçam e comecem a se espalhar pelo vinhedo. Droga. Os filhotes podem nascer a qualquer minuto. Nossa, como brilha. Vini, eu fazia esse esquema antes de apontar a luz pra parede branca rebater em mim, mas não fica tão bom. Fica melhor quando é mais direto. Eu tenho uma luz bem boa aqui, daquelas ring light, sabe? E aí ela pega um círculo grande e ela tem controle de intensidade, de temperatura, uma luz bem massa. Eu tô reclamando mais de fresco mesmo. E já é uma luz bem boa. É que esses trechos aqui são realmente meio escuros, né? É a intenção do jogo.
Nenhuma Kikimura seria capaz de cavar isso. Tá bom, Geralt, eu já entendi, cara. Entendi isso aí. Algo com garras largas e pesadas. Ah, aqui, ó. Será que é aqui? Deixa eu ver. Não, aqui é onde eu entrei na caverna. Ah, tá. Tem mais coisa pra cá. Água correndo. Um córrego subterrâneo. O monstro que busco vive no subterrâneo. Cava túneis. Se alimenta de Kikimoras. E é grande. Muito grande. Nossa, o bicho se alimenta disso. Tá, agora vamos voltar. Se o bicho come as Kikimoras, ele deve ser realmente muito tenebroso, cara. Que é uma dieta meio complicada, né? Tô ficando com medo desse bicho aqui. Pô, eu só queria voltar pra superfície. Tô perdido agora na caverna. Vez ou outra, quando eu tô jogando The Witcher 3, eu comparo ele com Skyrim, porque eu vejo que tem muitas coisas em comum, né? Tem semelhanças. E eu vejo que The Witcher, ele é, em muitos aspectos, uma evolução de Skyrim, até porque ele veio depois, né? Tem muita coisa que ele faz parecido, só que melhor. Mas uma coisa que eu ainda gosto mais do Skyrim é nas dungeons e cavernas do jogo. As dungeons, não que seja ruim do The Witcher, né? Mas acho que Skyrim ainda é melhor nisso. O que é isso? Pago para que mate um monstro, não para que destrua minha propriedade. A propriedade está se desmanchando sozinha com todos os túneis debaixo dela. Eu fecharia eles logo se você não quer vir a casa cair. Túneis? Pela madrugada. Como túneis foram aparecer lá embaixo? Algo os cavou. Uma criatura grande. Ela também matou umas Kikimoras aqui embaixo e destruiu os ovos delas. Considere isso metade de um favor. Não vai te custar muito. Ovos de Kikimora? Sim, claro. Bom trabalho. De fato, uma recompensa lhe é devida. Muito obrigado. Madame de Bourbon, eu suponho. Ouvi que você sabe algo sobre o lavrador desaparecido. Jean-Luc? Sim. Fomos examinar as mudas deste ano. Algo as estava mordiscando. Então ouvi uns ruídos estranhos. Jean-Luc foi verificar e nunca retornou. Você viu, né, que o Geralt, pra falar com o marido, com o cara, ele... Ah, eu chamo você do que eu quiser. E aí vai falar com a esposa do cara, né? Ô, madame, de não sei o que lá das quantas. Ele é todo mais educadinho. Tá certo, Geralt. Com o cara você não precisa ser educado. Agora com a mulher você tem que ser. E aí, Tonho, boa noite, mano. Vou arrumar a espadinha assim. Sabia que alguém ia falar. Eu fico 15 segundos com a espada danificada. Alguém já fala, arruma essas espadas, tá me dando agonia. Eu entendo vocês, eu sou igual. Onde você viu o Jean-Luc pela última vez, madame? Exatamente. Na lavoura, ao norte daqui, perto da floresta.
plantio novo por lá? Eu tinha a clara impressão de que havíamos plantado somente no declive ao sul. Quase tudo, querido. Pedi que um pouco fosse plantado ao norte, perto do bosque. Só algumas sobras. Madame, você poderia descrever Jean-Luc? Alto, bastante forte, cabelo preto como o brilho. Querida, concentre-se. Não há camponês que não seja forte. Eles trabalham na lavoura o dia todo. Ele quer saber de cicatrizes, marcas de nascença, essas coisas. Então nenhuma, creio, mas ele usava um pingente no pescoço. De prata. Joia de prata? Com um lavrador? Um presente, creio. Pelo menos era o que ele alegava. Acho que isso basta por enquanto. Então por que ainda está zanzando por aqui? Vá trabalhar! Calma, corno. Vocês viram, né? Vocês estão sentindo esse cheirinho também? Esse cheirinho de touro? O jeito que ela descreveu o camponês parecia aquela professora do Todo Mundo Odeia o Chris descrevendo qualquer homem negro. Nossa, os braços fortes. Uma pele torneada. Ela descreveu com uma paixão assim que até incomodou o marido. Ah, que massa. Sinto que eu vou descobrir mais do que um bicho que tá assolando esse vinhedo. Hoje à noite, aqui na floresta. O pão tá bem velho. Tá aqui já faz tempo. O cobertor foi deixado aqui. Pegadas. Duas delas. Sim, Tony, esse jogo é lindo demais. Nem parece que ele foi lançado em 2015, né? Jogando no PC agora. Isso aqui é um jogo next gen quase. Aquele port next gen que eles vão fazer. Se colocasse só o Ultra do PC, a galera já ia pagar um pau, tenho certeza. E é bem isso, eu conto com o Cyberpunk que ele traga quests tão boas quanto até melhores. É isso que eu espero deles. E eu boto fé. Um pedaço de carapaça, cinza e com espinhos. Marcas de garras, retas e cegas, perfeitas para escavar. Árvores caídas. Como se algo tivesse rolado por cima delas. Então se trata de um Shaiomar. Só eles cavam túneis e são capazes de se mover assim. Rastros grandes e fundos. Ó, o tamanho do pezão do bicho. Sapatinho 44 aqui. O rastro leva até aquela caverna. Oh, droga, usei o sinal errado. Aí. Deixa eu ver isso aqui. Aviso, as construções por aqui estão desabando porque um monstro cavou túneis por toda parte. Ainda não sei qual é o tipo de monstro. Não venha atrás de mim e não apague meus símbolos nas paredes, porque preciso deles para encontrar a saída. Junô de Belhaven. Ele deixou o símbolo da própria escola na parede. Esperto. Vou ficar de olho para achar mais. Talvez esse esqueleto seja o cara.
falei pra você que eu odeio o centopeia gigante? Eu odeio o centopeia gigante. Ainda mais no escuro, assim. Vou botar aqui dentro do círculo roxo, só pra testar um negócio, rapidão. Bem ligeiro. Olha lá, desgraçado, escapou. Chato pra caramba. Deixa eu investigar esse símbolo da. Mas da melhor dar mais uma olhada onde irão me levar. Tem um monte de esqueleto aqui embaixo. Deve ter sido o cara lá. Arcas de garras, retas e cegas, perfeitas para escavar. Pô, é verdade, Vini. Eu sempre esqueço de pensar numas paradas criativas aí com essa lojinha dos teraflops. Ou criar vergonha na cara. Tem que parar e pensar nisso, sabe? Eu aceito ideias também, porque às vezes falta criatividade. Já gastei tudo minha criatividade hoje escrevendo roteiro. Aí é foda. Mas eu vou fazer umas coisas legais pra vocês gastarem seus teraflops aí. Ô, desgraça, deixa eu passar. Melhor dar mais uma olhada. Opa, opa. O Shaiomar está perto. Tô chegando. Ser o covil do Shaiomar. Ele traz suas vítimas pra cá. Algumas são bem recentes. Precisarei fazer uma mistura de isca. Preciso do sangue de uma vítima recente e uns cogumelos que crescem por aqui. Gabriel falou sobre usar esses pontos pra fazer sorteio, né? O Edu faz isso. Ah, mas o Edu tem moral de sortear as coisas, né? Comigo é um pouquinho mais difícil sortear as paradas. Só se for um jogo mais baratinho, umas coisas assim. Mas é uma ideia legal. Mas não esperem que eu vou sortear a Play 5 aqui, não. Não tem essa moral ainda. Altamente decomposto e parcialmente devorado. Já tá por aqui faz tempo. Cadáver recente. Deve ser de Jean-Luc. Costelas esmagadas. Crânio rachado. Isso é coisa do Shaiomar, não há dúvidas. Achei o comedor de casadas aqui. Ele tá morto, né? Porque é isso que acontece.
Esse é o destino dos comedores de casados. Tá, agora tem que fazer a isca do Shao Elmar. Preciso espalhá-la dentro do covil, próxima a uma corrente de ar, para que o odor se espalhe pela caverna. Esse fedor. Vou colocar um pouquinho aqui para dar um cheirinho na caverna. Mais um pouquinho ali. Thiago, Obsidian é um baita estúdio, cara. Recomendo The Outer Worlds pra todo mundo aí. Um baita RPG que saiu ano passado. Bom demais. O Shaelmar estará aqui a qualquer minuto. Esse bicho tem cara que vai ser difícil. Pega a espada do pai. Tamanho da criança. Esses bichos assim, com essas carapaças, é muito chato de enfrentar. Vamos, mostre as suas garras. Eu lembro que eu enfrentei um desses no começo daquele torneio lá, né? No começo da quest principal da DLC. Tem que atrair ele, fazer ele bater em alguma parede, aí ele fica tonto. Ó lá. Nossa, olha o tanto de vida que ele tem. Venha, meu querido, venha. Gato, né, pra enxergar aqui na caverna, porque tá meio difícil. Deixa eu fazer isso agora. Será que eu tenho item pra fazer ela? Deixa eu procurar aqui. Gato, tá aqui. Ah, eu não posso fazer durante o combate, velho. Ah, que tristeza. Esqueci disso. Tá bom, né? Vai assim. Ó lá, o bicho virou, o bicho tombou. Tá quase na metade da vida já. Nossa, que bicho chato, cara.
não sossega. Demorando pra bater na parede. Aí, consegui fazer. Gabriel perguntou qual que é o meu sinal preferido. Cara, eu fico entre o Ligue, que eu uso bastante. E também o... Ah, droga. O Quen. Que ele cria esse escudo protetor, né? Acho super útil quando eu tô com um apuro, quando eu tô com pouquinha vida. Ele me dá aquela garantia que um hit, pelo menos, eu vou tancar sem consequência. Eu acho que é o Quen. E aí, Elton, salve, mano. Esse aqui é o jogão, né, cara? O jogão dos jogão. Bom demais. Ah, desgraçado. E brigadão aí por seguir, Elton. Tamo junto, cara. Vamos, falta só um pouquinho. Só preciso que ele bata numa parede de uma vez. Vem. Olha, velho. O bicho não quer colaborar comigo. Graças a Deus, não precisei esperar ele bater na parede de novo. O agora só resolveu. Preciso cortar sua cabeça e pegar minha recompensa. Aí, já era. Isso, Elton, eu tô com a Erondite. A melhor espada de prata do jogo, né? Pelo menos pelo que me falaram. Agora vamos voltar das notícias pra esposa e pro corno, né? Alguém vai ficar feliz hoje que o monstro morreu, mas alguém vai ficar triste que o camponês morreu também. Caio falou aqui, viu, que segundo um insider, Elden Ring já tá pronto pra ser mostrado. Aleluia, né? Pô, tava demorando. Esse jogo foi anunciado quando? Foi há mais de um ano, né? Tá na hora de mostrar alguma coisa aí dele. Ah, pronto, que o Geralt achou que tá numa batalha agora, não tem inimigo nenhum e eu não consigo subir.
Quem é que você tá enxergando aí, Geralt? Você tá loucão, né, cara? Ainda é o efeito daquele cogumelo. Cara, o Geralt acha que tem alguém aqui, na moral. Ah, não consigo subir, velho. Tem um bicho do outro lado da caverna, mas que tá ativando, tá trigando o Geralt aqui. E aí eu não consigo avançar, agora foi. Aí. O Seth perguntou, quando é que vai ter live de algum jogo da série Souls? Não sei, velho. Eu tenho vontade de jogar Bloodborne, mas a minha placa de captura, ela tá meio zoada, cara. Eu tenho que verificar o que que tá rolando, se tem conserto, se é só problema de software. Que eu esquentei um pouco a cabeça esses tempos aí, usando ela. E aí, tudo que envolve console é mais difícil pra mim, né? E os jogos da série Souls, eu tenho acho que só o Dark Souls 1 no Xbox. E o resto eu teria que comprar. Vocês sabem que eu não sou muito fã de série Souls, né? Eu tenho que dar uma nova chance, mas até hoje não me fisgou, sabe? Eu reconheço que é bom pra caramba, mas saia do meu caminho. Até hoje não foi. Bloodborne é o que eu mais tenho vontade de jogar. Essa parede consertada. Você, podemos conversar? É melhor que esteja trazendo boas notícias. Fale. Acabei com o monstro que estava causando problemas. Era um Shaelmar. Shaelma? E o que é que seria isso? Algo entre uma torpeira e uma lagarta. Mas do tamanho de um celeiro. Bem, mestre bruxo, você não causa uma boa primeira impressão, mas provou o seu valor. Aqui, sua recompensa. Cara, não é que eu não causo uma boa primeira impressão, é você que é um arrombado. Você que é quanto um cara arrogante. Sinto dizer que está morto. Quem? Ah, ele. Uma perda mínima. Em breve acho outro para tomar seu lugar. Nossa, cagou para a morte do camponês. Certo. Afinal, ele é só um camponês. Não um messier de blá blá blá. Até mais. O Geralt aproveitou para tirar com a cara dele até a última. Geralt não decepciona. Saia do meu caminho! Pô, deu pra fazer um monte de quest já, né? Que massa. Vocês podem reparar que aqui, ó, das quests que eu não fiz ainda, que eu deixei passar no jogo, é tudo quest de Gwent. Não adianta, eu só perco jogando Gwent, eu sou muito ruim nesse jogo. Contrato de bruxo tem só mais um aqui, tá bem caminhado, tá nice. Thiago perguntou se eu tenho interesse em jogar o Sekiro. Pretendo, cara. Ele me parece muito bom. Talvez seja o jogo que vai me fisgar no Souls. Vamos ver. E aí, Pietro? Faltam 5 dias, cara. Não caiu a ficha que a gente vai jogar Cyberpunk. Eu não achava que esse jogo existia. Eu só vou acreditar quando eu estiver jogando. Ah, eu tinha comentado com vocês numa das lives passadas, né, sobre o The Witcher 3 em primeira pessoa. Vocês querem ver o The Witcher em primeira pessoa? É o seguinte, ó. Isso aqui é exclusividade da PC Master Race. Você abre o GeForce Experience, olha só. E vai aqui, ó, modo foto. Aí com o modo foto você pode navegar pelos cenários. Deixa até desativar esse HUD. Como se fosse em primeira pessoa, ó. Ah, blá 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 blá. Blá blá blá, ó, oh, belo decote, moça. Continua andando, né? Sobe a escadinha. Olha que doideira, você tem essa experiência The Witcher em primeira pessoa, graças ao modo foto do GeForce Experience. Dá pra tirar uma pira na cidade. É bacana, é divertido, é imersivo. Olha que massa. Aí você vê que o Cyberpunk vai funcionar muito bem, cara, porque. Ó, o cara tá dando mijão aqui, cara. Vamos ver o pintinho dele. Ih, cara, você nem tem pinto, cara. Massa, né?
Então, rapaz, vou encerrar a live por aqui. Muito obrigado pela presença e companhia de vocês. Espero que tenham gostado, que tenha se divertido. Eu curti demais. Esse jogo aqui é muito bom, né, cara? Hoje eu só fiz missão secundária, não fiz nada da missão principal, mas, cara, teve cada quest boa, né? Cada quest massa. Especialmente aquela do carpeado, né? Que, pô, top quests aí do The Witcher 3. Adorei. Muito bom, cara. Esse jogo aqui é masterpiece demais. E seguimos aí na expectativa pro Cyberpunk, né? Semana que vem vai ter live de Cyberpunk aqui no canal, vai ter live do The Game Awards assistindo o evento com vocês. Vai ser bem da hora. Então, novamente, muito obrigado pela presença e companhia. Lembrando que amanhã, sabadão, é o dia da live de multiplayer, né? Então a gente vai jogar um multiplayer de Halo novamente com a Rapaze. Então, se vocês quiserem jogar junto, já deixa a Master Chief Collection instalada aí, né? Todos os jogos da saga, já deixa tudo pronto. E amanhã, 6 horas da noite, a gente começa a jogar. Tem live aqui de segunda a sábado, sempre às 6 horas. E também, se você não sabe, eu tenho um canal no YouTube. Eu vou jogar o link aí no chat. Fica o convite pra conhecer o canal, dar uma passada lá. Porque eu tô trabalhando num vídeo que tá ficando bem massa, viu? Um vídeo gigantão. Vai valer a espera esses dias aí sem vídeo no canal, fechou? Então é isso, rapaz. Boa sexta-feira pra vocês. Aproveitem pra jogar muitos games, pra descansar, ou pra dar aquele gás do EAD atrasado, né? Tamo junto, rapaz. A gente se vê amanhã. Forte abraço. Até mais. Fui!